Why is life so good? So, today I'm gonna show you the wireless controller Xbox One White. This is a new version. Actually, this appears very beautiful. So I will open that. Por que a vida é tão boa? Então, hoje eu vou mostrar pra vocês um controle do Xbox. Ele é sem fio, ele é branco, ele parece ser muito bonito. Vou abrir ele. Uau! Very good! Caramba, muito bonito, hein? Muito bonito. What is new in this control? Actually, what is the new thing in this new version? That you can use your phone, your P2 phone, to hear about the game, and you didn't need to buy a original Xbox. You can use any headphone that you want. Então, o que é diferente aí nessa versão, tá? É que você pode colocar o seu fone aqui de P2, aquela entrada padrão comum, e aí você não precisa comprar aquele fone original que tenha a entrada diferente do Xbox. So that's it. It's the similar of the other, just have this difference. Então é isso, ele é exatamente igual nos outros quesitos, igual ao outro controle, ele só tem essa diferença aí do fone de ouvido. Tá ok? Espero que vocês tenham gostado. Por favor, comentem no vídeo. I actually wait that you like this video and please comment. Why is life so good? So, today I'm gonna show you a controller wireless Xbox One White. This is a new version that you can buy. It's very beautiful actually. So we will open that and show to you how it likes. Por que a vida é tão boa? Então, hoje eu vou mostrar pra vocês aí um novo controle da Xbox, wireless. Ele é branco, ele parece ser muito bonito. Então vamos abrir a caixa aqui e ver o que a gente acha dele.